E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é Wesley Teixeira, estou aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre como você pode melhorar sua qualidade de vida. E no vídeo de hoje eu estarei comentando sobre um ponto delicado. Eu fiz um vídeo recente, inclusive, sobre outro ponto delicado, né? De que na verdade doenças não existem. Mas antes de dar dislike, antes de não querer mais assistir esse vídeo, primeiro assista outro, termine de assistir esse, assista outro, até o final, para você entender o que eu quero passar aqui. E no vídeo de hoje eu quero comentar sobre um ponto, né? No outro vídeo eu comentei que doenças não existem, porque existe na verdade uma sinalização amiga do seu corpo de perda de saúde, para sinalizar que está havendo um desequilíbrio em algum sistema do seu corpo e que você deve buscar esse equilíbrio para não ter sintomas, para não ter doenças. Claramente é um sistema muito mais complexo a se entender, mas de forma resumida é isso. E hoje eu estarei falando sobre cura de doença. A medicina convencional, a partir do momento que a pessoa é diagnosticada com diabetes, com pressão alta nem tanto, mas com diabetes, com gordura no fígado, com enxaqueca, com problema de tireoide, com doenças autoimunes principalmente, ela diz que não há cura. Mas como não há cura se há inúmeras pessoas que curaram? Eu tô passando pelo lado zoológico, tem uma carquinha ali. Se inúmeras pessoas curaram através de uma mudança de estilo de vida, com os hábitos alimentares mais saudáveis, com uma prática de atividade física, com um sono regulado e tantos outros fatores, né? Como a suplementação e assim por diante. Então, quando a medicina convencional diz que não tem cura, na verdade é porque ela não consegue, porque o foco dela é apenas tratar doenças. Dá um remédio para você usar aí para o resto da vida e cada vez mais vai aumentando a dose. Um caso clássico é da pressão alta, que você pega um remédio com uma dose e aí vai passando aquele remédio, claramente o corpo vai se acostumando metabolicamente, aí você precisa de outro remédio ou de aumentar a dose desse, e aí vai aumentando cada vez mais ou a quantidade de remédio ou a dosagem deles. Isso acontece com qualquer doença, como o diabetes. Um remédio depois, não é suficiente, aí depois precisa aumentar outro e assim por diante. Então, como o foco dela é só tratar doenças, claramente não vai curar realmente, porque remédio não foi feito para curar. Remédio foi feito apenas para amenizar sintomas. É igual alguma gripe, a pessoa toma um remédio para febre e em 2, 3 dias ela está melhor. Não foi o remédio que curou da gripe, o remédio apenas amenizou o sintoma da febre e prolongou um pouco o processo, porque a febre ela é benéfica. O corpo aumenta a temperatura para matar os micro-organismos. Então, o que curou, na verdade, foi as defesas do seu corpo. Você apenas atrapalhou um pouquinho, só para não sentir febre, aquele mal-estar, por algumas horas, ou por 1 ou 2 dias, né? Que de qualquer forma, você teria que ficar em repouso, já que você não tem condições de trabalhar gripado. Mas, enfim, o foco, né, da medicina convencional é tratar doenças. Ela não tem foco, e mesmo que tivesse, não consegue curar, devido a esse mecanismo de ação, de prática clínica, que é com remédios. Você chega num consultório e é diagnosticado com diabetes e ou pressão alta, é um sintoma claro de síndrome metabólica, de resistência insulínica, de desequilíbrio metabólico, muitas das vezes hormonal e nutricional, com deficiência de nutrientes, de algum ou outro hormônio, e aí te passa um remédio. Ao invés do médico pedir exames de tireoide, pedir exames de nutrientes, de marcadores inflamatórios como insulina, homocisteína, PCR ultrassensível, enfim, de alguns outros, para realmente diagnosticar qual é o seu problema de fato, porque a pessoa pode ter resistência insulínica ou síndrome metabólica por vários fatores. Para realmente, se for deficiência nutricional, que todos os casos, ou 90% ou mais é, em maior ou menor grau, aplica a suplementação. Se é hormônio, uma modulação hormonal com hormônios bioidênticos, enfim. Mas não, tem um parâmetro lá já tudo decidido, a pessoa tem pressão alta, é tal remédio, colesterol alto, tal estatina, é isso, aquilo, tal remédio. Então assim, realmente, as pessoas vão de mal a pior. Não fala para parar de comer doce, alguma coisa assim. Quando fala, fala para substituir por alimentos diet, light,
que acaba muitas das vezes prejudicando até mais do que os industrializados tradicionais e assim por diante. Então, no fundo, todas as doenças são curáveis, com exceção, apenas uma exceção, as doenças congênitas, síndrome de Down, entre outras, né? Que agora eu não me lembro exatamente, mas todas as doenças são curáveis. Doenças que você não nasceu com e desenvolveu ao longo da vida, que são as conhecidas doenças crônicas degenerativas, diabetes, pressão alta, dor de cabeça, enxaqueca, gordura no fígado, que mais? Tem doenças autoimunes também, síndrome de Crohn, do intestino irritável, doença de Crohn, né? Problemas gastrointestinais, quaisquer que sejam, refluxo ou qualquer outro, enfim, todos esses são absolutamente curáveis. Dependendo da gravidade, do organismo de cada um, de pessoa para pessoa, vai demorar mais ou menos. Mas todos são absolutamente curáveis pelo estilo de vida. Se a pessoa mudar para uma alimentação saudável, saudável de fato, não o saudável que a indústria alimentícia diz que é, alimentos diet, light, sem colesterol, sem sal, sem isso ou sem aquilo. Alimentos que você encontra naturalmente na natureza, que a natureza provê para nós, como era nossos ancestrais. Antigamente não existia supermercado, não existia indústria e era quase inexistente cada uma dessas doenças decorrência do desequilíbrio metabólico hormonal. Não existia essas doenças ou era quase inexistente. Outro fator também, ó, tem um barranco aqui, né? Tô indo caminho da praia. Enfim, outro fator também, né, nesse quesito de que todas as doenças são curáveis, é basicamente isso. Sempre há um desequilíbrio metabólico hormonal que vai contribuir para o desenvolvimento dessas doenças. Ao você regular isso, através do estilo de vida saudável, com esses hábitos alimentares, de prática de atividade física, de sono regulado e de suplementação, de um emocional, de um gerenciamento de emoções, né, você vai melhorar seu quadro clínico. Mais cedo ou mais tarde você chega à cura. Mas fato é, como dito, né, a única exceção para doenças não curáveis são as doenças congênitas, genéticas, aquela que a pessoa de fato nasce com ela. Mas mesmo essas doenças, você pode pegar uma pessoa com hábitos de vida normais, né, tradicionais do nosso dia a dia, e outra com a mesma doença, com a mesma gravidade, e aplicar os recursos, as ações de saúde, como uma alimentação saudável, um hábito de vida saudável de forma geral, a pessoa vai ter muito mais saúde, vai ter muito menos sintomas, provavelmente vai precisar usar menos remédio, com dosagens menores, enfim, para ficar no mesmo nível de controle e assim por diante. Então, o fato é que ao você mudar para um estilo de vida saudável, com hábitos benéficos, né, escolhidos, você melhora em todos os aspectos. No caso de doenças adquiridas ao longo da vida, construídas ao longo do tempo, como as doenças metabólicas, degenerativas e crônicas, você realmente vai prevenir, caso você não tenha. Se você tem, você vai ir melhorando, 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 até que chega um dia você é diagnosticado como que teve remissão, reversão de tal doença, embora a medicina admite que não haja cura. Por exemplo, diabetes, com a glicemia, a partir de 125 é considerada diabética a pessoa. Aí a pessoa muda o estilo de vida, para de comer doce, se empanturrar todos os dias, não que ela precise eliminar totalmente, mas ela diminui de forma considerável doces, farináceos, massas, industrializados e assim por diante. Começa a praticar atividade física, aí ela vai reduzindo, 120, 110, 100, 90, aí 80, ela tem uma glicemia ali entre 75 e 85, que é o de uma pessoa normal. Tem uma abelha aqui, mano. De uma pessoa normal. Se a pessoa normal tem uma glicemia dessa, ela não é considerada diabética, é considerada saudável. Porque a pessoa que era diabética e retorna de forma constante nesse nível não pode ser considerada curada. Eles têm o termo deles lá, que eles falam que pode voltar a qualquer momento. Claro, se a pessoa voltar a comer comida industrializada, processada, ser sedentário, viver estressado, tem um caminhão passando aqui, viver estressado, brigando com todo mundo, enfim, vários outros fatores, ficar deficiente em nutrientes, em hormônios, claramente que vai voltar, é óbvio, vai voltar o desequilíbrio hormonal e metabólico, natural, que nosso corpo busca.
como era nossos ancestrais, e claramente vai voltar a doença. Isso acontece com qualquer outro, né? Pressão alta, o que quer que seja. Então, sim, todas as doenças são curáveis, absolutamente curáveis, a partir do momento que você decide melhorar sua qualidade de vida, seu estilo de vida, e claro, não só decide mentalmente, mas aplica no seu dia a dia os hábitos, as ferramentas de saúde e assim por diante, beleza? Espero que tenha ficado claro sobre esse assunto. É um assunto delicado. Caso você tenha ficado alguma dúvida, diga aí nos comentários que eu faça um outro vídeo explicando, procurando exemplos, formas talvez mais objetivas de dizer. Mas acredito que tenha ficado claro o conceito aí para todo mundo, para a maioria das pessoas, sobre o porquê todas as doenças são curáveis. Sim, todas as doenças têm cura a partir do momento que a pessoa decide e, claro, aplica, começa a praticar no seu dia a dia os hábitos de vida saudáveis no âmbito alimentício, no âmbito de sono, de descanso, né, de repouso, no âmbito de exercício físico e assim por diante. Espero que tenha ficado claro, que você possa pegar esses conceitos para prevenir doenças, ou se você tem alguma doença diagnosticada, faça o teste, aplique esses conceitos, né, de estilo de vida saudável, que com certeza em um mês você já vai ter uma melhora absurda. Se seu caso for leve, né, uma pressão alta leve, ou uma gordura no fígado grau 1, com certeza em um mês, em três meses, no mais tardar seis meses você cura. E claramente casos mais graves vai precisar de mais tempo, né, de mais meses, de dois anos, três anos, mas fato é, até hoje eu nunca vi alguém que se aplicou de forma consistente, talvez ali com uma escapada ou outra esporádica também, semanal, quinzenal, para comer o que gosta, em eventos sociais, em casamentos e assim por diante. Mas é fato que todo mundo que aplica pelo tempo necessário vai obtendo melhoras cada vez mais até realmente chegar ao ponto de cura. É como se fosse um milagre. Mas a pessoa, como construiu a doença ao longo dos anos, com um hábito de vida ruim, ela também construiu a sua saúde ao ponto de sair da doença para chegar à cura, ou de quem não tem, para manter a prevenção. Se você gostou, inscreve-se no canal, aperta o sininho para receber os próximos vídeos, sejam de conceitos ideológicos ou filosóficos assim, para trazer uma reflexão para as pessoas mudarem, ou seja, realmente direto sobre o que pode melhorar seu dia a dia, sua qualidade de vida. Também dá o like, dá o seu dislike se você não gostou também, né? Porque ele é meu termômetro. Comenta o que você não gostou, comenta se ficou alguma dúvida ou assuntos que vocês querem que eu aborde. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, familiares, para eles entenderem esse conceito também, porque às vezes a pessoa recebe um diagnóstico de doença como diabetes, pressão alta, doença de gordura no fígado ou qualquer outro, e acha que vai ter que usar remédio para o resto da vida, mas não. Se ela realmente fazer o que tem que ser feito, ela vai melhorar absurdamente, mais cedo ou mais tarde ela chega ao ponto de cura, beleza? É isso aí, tamo junto, galera, sucesso, uma saúde de excelência para todos nós, até o próximo vídeo, falou!